It can happen to anyone, homelessness, you know. It can happen to anyone. Digna, botar ele numa escola, é isso que eu queria, não queria nada. Não queria ouro, não queria nada, eu queria só uma casa. Mesmo que fosse um barraquinho de madeira, mas só isso que eu queria. Meu filho pelo menos tem um lugar pra morar. Para eles desse mãe, pelo menos sair da rua, não moro na rua. Want to close my door. Every conceivable walk of life here. The common ground is some disaster in life happens and there isn't the network to catch you as you fall. And once you're out in the streets, it's really hard to get back.